Olá, minhas amigas e meus amigos. Eu vou cantar o hino número 79. Bom é estarmos nós aqui. Bom estarmos nós aqui na presença de Deus, recebendo conselhos que vêm lá dos céus, meditando no Senhor que nos quer para si, todos juntos. Cantemos, bom é estarmos nós aqui, entre nós está quem nos quer para si. Jubilosos cantemos, bom é estarmos nós aqui. Bom é estarmos nós aqui, entoando louvor, desfrutando por graça as bênçãos de amor. Cada um de nós dirá: do Senhor recebi suas bênçãos gloriosas. Bom é estarmos nós aqui, entre nós está quem nos quer para si. Jubilosos cantemos,
Bom estarmos nós aqui. Bom estarmos nós aqui, invocando ao Senhor, elevando a nossa oração com fervor. Breve vamos para o céu, para o reino vendo a Deus e a Jesus entre nós está quem nos quer para si. Jubilosos cantemos, bom estarmos nós aqui. Deus seja louvado. Amém.